Tonhão, pra que essa blusa, Tonhão? Hã? Essa blusa, né? Pra que essa blusa, né? Tem duas aqui, ó. Nem tá fazendo frio? Não, tá calor. Nossa, Deus. Ai. Deus. Tá calorzinho que tá aqui. Nossa, Deus. Cara, se eu não acendo uma fogueira dentro do quarto pra mim poder trabalhar, eu não conseguia trabalhar, não. Deus me livre. Tá um gelo aqui que eu vou falar pra você. A casa do homem, parece que ele colocou, foi uma geladeira dentro da... Doido. Tá igual a câmera fria, cara. Eu tenho que acender uma fogueira dentro do quarto pra poder trabalhar, porque senão não tem como trabalhar não, né, Tonhão?